Depois de tanto sofrer, aprendi a não desistir. Tenho que sempre levantar minhas promessas, eu vou cumprir. Mistérios sobre família, me afundo em pesquisas. Quero saber a verdade, mesmo que eu perca a minha vida. É então, aí que surge a relação. Criado pelos meus tios, criando laços. Julião, o que conquista, agradeço a te amei. E tio Ben, destino concretizar a fatalidade, tudo que vem. Sentimento de perda consumindo a minha vida. Tristeza, mudança de rumo, aranha radioativa. Poderes adquiridos, trajetória traçada. Agora assim que vivo, lutarei em cada etapa. Me tornei o Homem-Aranha, protetor dessa cidade. Com grandes poderes, vem grandes responsabilidades. Frase que me motiva, posição que se assemelha ao verdadeiro herói. Lutarei até a última teia, superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade. Formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. O vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man, protegendo os fracos e indefesos, deixando um legado com teias e nervos, encorajando desamparados que sempre tiveram medo. Vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man. Mas talvez a única maneira de honrar os mortos é fazer o máximo da sua vida, seja ela durando alguns poucos anos ou um século rapidamente decorrido. Eu vou tentar, tio Ben, por você. Como superar a morte de um ente querido? Você não supera, morre uma parte de você. Lembranças de afeto são o que te mantém vivo. Honrarei o tio Ben, por ele eu vou vencer. Enfrento bandidos, pessoas boas corrompidas pela missão, pela ciência, pela vingança que atiça. Teias me guiando nessa guerra, chegar pra ver. O cabeça de teia chegou, peguei você. Pessoas que foram tomadas como um simbionte, praga de outro mundo, torna um monstro quem consome. A procura de vacina se torna um lagarto, insanidade que domina como doente macabro. Serei o que o mundo precisa, mesmo que custe minha vida. Superei minhas dores, mas elas deixaram muitas feridas. Não importa o quanto eu sempre me esforçar, não consigo evitar, quem eu amo pagará. Superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade. Formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. O vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man, protegendo os fracos e indefesos, deixando um legado com teias e nervos, encorajando desamparados que sempre tiveram medo. Vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man, superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade. Formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. Vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man, protegendo os fracos e indefesos, deixando um legado com teias e nervos, encorajando desamparados que sempre tiveram medo. Vigilante que condena morrerá fazendo bem. Eterno tio Ben, Spectro, tamo junto. Depois de tanto sofrer, aprendi a não desistir. Tenho que sempre levantar minhas promessas, eu vou cumprir. Mistérios sobre família, me afundo em pesquisas. Quero saber a verdade, mesmo que eu perca a minha vida. É então, aí que surge a relação. Criado pelos meus tios, criando laços. Julião, o que conquista, agradeço a te amei. E tio Ben, destino concretizar a fatalidade, tudo que vem. Sentimento de perda consumindo a minha vida. Tristeza, mudança de rumo, aranha radioativa. Poderes adquiridos, trajetória traçada. Agora assim que vivo, lutarei em cada etapa. Me tornei o Homem-Aranha, protetor dessa cidade. Com grandes poderes, vem grandes responsabilidades. Frase que me motiva, posição que se assemelha ao verdadeiro herói. Lutarei até a última teia, superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade. Formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. O vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man, protegendo os fracos e indefesos, deixando um legado com teias e nervos, encorajando desamparados que sempre tiveram medo. Vigilante que condena morrerá fazendo bem.
Spider-Man. Mas talvez a única maneira de honrar os mortos é fazer o máximo da sua vida, seja ela durando alguns poucos anos ou um século rapidamente decorrido. Eu vou tentar, tio Ben, por você. Como superar a morte de um ente querido? Você não supera, morre uma parte de você. Lembranças de afeição que te mantém vivo. Honrarei o tio Ben por ele, eu vou vencer. Enfrento bandidos, pessoas boas corrompidas pela missão, pela ciência, pela vingança que atiça. Teias me guiando nessa guerra, chegar pra ver. O cabeça de teia chegou, peguei você. Pessoas que foram tomadas como um simbionte, praga de outro mundo, torna um monstro quem consome. A procura de vacina se torna um lagarto, insanidade que domina como doente macabro. Serei o que o mundo precisa, mesmo que custe minha vida. Superei minhas dores, mas elas deixaram muitas feridas. Não importa o quanto eu sempre me esforçar, não consigo evitar, quem eu amo pagará. Superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade, formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. Vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man, os fracos e indefesos, deixando um legado com teias negras, encorajando desamparados que sempre tiveram medo. Vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man, superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade, formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. Vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man, protegendo os fracos e indefesos, deixando um legado com teias negras, encorajando desamparados que sempre tiveram medo. Vigilante que condena morrerá fazendo bem. Eterno tio Ben, Spectro, tamo junto. Depois de tanto sofrer, aprendi a não desistir. Tenho que sempre levantar minhas promessas, eu vou cumprir. Mistérios sobre família, me afundo em pesquisas. Quero saber a verdade, mesmo que eu perca a minha vida. É então, aí que surge a relação, criado pelos meus tios, criando laços de união. O que conquista é agradeço a te amei, tio Ben. Destino concretizar, fatalidade, tudo que vem. Sentimento de perda consumindo a minha vida. Tristeza, mudança de rumo, aranha radioativa. Poderes adquiridos, trajetória traçada. Agora assim que vivo, lutarei em cada etapa. Me tornei o Homem-Aranha, protetor dessa cidade. Com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Frase que me motiva, posição que se assemelha ao verdadeiro herói. Lutarei até a última teia, superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade, formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. O vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man, protegendo os fracos e indefesos, deixando um legado com teias negras, encorajando desamparados que sempre tiveram medo. Vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man, mas talvez a única maneira de honrar os mortos é fazer o máximo da sua vida, seja ela durando alguns poucos anos ou um século rapidamente decorrido. Eu vou tentar, tio Ben, por você. Como superar a morte de um ente querido? Você não supera, morre uma parte de você. Lembranças de afeição que te mantém vivo. Honrarei o tio Ben por ele, eu vou vencer. Enfrento bandidos, pessoas boas corrompidas pela missão, pela ciência, pela vingança que atiça. Teias me guiando nessa guerra, chegar pra ver. O cabeça de teia chegou, peguei você. Pessoas que foram tomadas como um simbionte, praga de outro mundo, torna um monstro quem consome. A procura de vacina se torna um lagarto, insanidade
sanidade que domina como doente macabro. Serei o que o mundo precisa, mesmo que custe minha vida. Superei minhas dores, mas elas deixaram muitas feridas. Não importa o quanto eu sempre me esforçar, não consigo evitar, quem eu amo pagará. Superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade, formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. Vigilante que condenam, morrerá fazendo bem. Spider-Man, os fracos e defesa, deixando um legado com tias negras, encorajando desamparados que sempre tiveram medo. Vigilante que condenam, morrerá fazendo bem. Spider-Man, superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade, formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. Vigilante que condenam, morrerá fazendo bem. Spider-Man, protegendo os fracos e indefesos, deixando um legado com pias e nervos, encorajando desamparados que sempre tiveram medo. Vigilante que condenam, morrerá fazendo bem. Eterno Tio Ben, Spectro, tamo junto. Depois de tanto sofrer, aprendi a não desistir. Tenho que sempre levantar minhas promessas, eu vou cumprir. Mistério sobre família, me afundo em pesquisas. Quero saber a verdade, mesmo que eu perca a minha vida. É então, aí que surge a relação, criado pelos meus tios, criando laços de união. O que conquistei, agradeço a Tia May e Tio Ben. Destino concretizar a fatalidade, tudo que vem. Sentimento de perda consumindo a minha vida. Tristeza, mudança de rumo, aranha radioativa. Poderes adquiridos, trajetória traçada. Agora assim que vivo, lutarei em cada etapa. Me tornei o Homem-Aranha, protetor dessa cidade. Com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Frase que me motiva, posição que se assemelha ao verdadeiro herói. Lutarei até a última teia, superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade, formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. Vigilante que condenam, morrerá fazendo bem. Spider-Man, protegendo os fracos e indefesos, deixando um legado com tias e nervos, encorajando desamparados que sempre tiveram medo. Vigilante que condenam, morrerá fazendo bem. Spider-Man, mas talvez a única maneira de honrar os mortos é fazer o máximo da sua vida, seja ela durando alguns poucos anos ou um século rapidamente decorrido. Eu vou tentar, Tio Ben, por você. Como superar a morte de um ente querido? Você não supera, morre uma parte de você. Lembranças de afeição que te mantém vivo. Honrarei o Tio Ben, por ele eu vou vencer. Enfrento bandidos, pessoas boas corrompidas pela missão, pela ciência, pela vingança que atiça. Teia azul me guiando nessa guerra, chegar pra ver. O cabeça de teia chegou, peguei você. Pessoas que foram tomadas como um simbionte, praga de outro mundo, torna um monstro quem consome. A procura de vacina se torna um lagarto, insanidade que domina como doente macabro. Serei o que o mundo precisa, mesmo que custe minha vida. Superei minhas dores, mas elas deixaram muitas feridas. Não importa o quanto eu sempre me esforçar, não consigo evitar, quem eu amo pagará. Superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade, formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. Vigilante que condenam, morrerá fazendo bem. Spider-Man, protegendo os fracos e indefesos, deixando um legado com tias e nervos, encorajando desamparados que sempre tiveram medo. Vigilante que condenam, morrerá fazendo bem. Spider-Man, superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade, formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. Vigilante que condenam, morrerá fazendo bem. Spider-Man, protegendo os fracos e indefesos, deixando um legado com tias e nervos, encorajando desamparados que sempre tiveram medo. Vigilante que condenam, morrerá fazendo bem. Eterno Tio Ben, Spectro, tamo junto.
Depois de tanto sofrer, aprendi a não desistir. Tenho que sempre levantar minhas promessas, eu vou cumprir. Mistério sobre família, me afundo em pesquisas. Quero saber a verdade, mesmo que eu perca a minha vida. É então, aí que surge a relação. Criado pelos meus tios, criando laços de união. O que conquista é agradeço, te amei e tio Ben. Destino concretizar a fatalidade, tudo que vem. Sentimento de perda consumindo a minha vida. Tristeza, mudança de rumo, aranha radioativa. Poderes adquiridos, trajetória traçada. Agora assim que vivo, lutarei em cada etapa. Me tornei o Homem-Aranha, protetor dessa cidade. Com grandes poderes, vem grandes responsabilidades. Frase que me motiva, posição que se assemelha ao verdadeiro herói. Lutarei até a última teia, superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade. Formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. O vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man, protegendo os fracos e indefesos, deixando um legado com teias e nervos, encorajando desamparados que sempre tiveram medo. Vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man. Mas talvez a única maneira de honrar os mortos é fazer o máximo da sua vida, seja ela durando alguns poucos anos ou um século rapidamente decorrido. Eu vou tentar, tio Ben, por você. Como superar a morte de um ente querido? Você não supera, morre uma parte de você. Lembranças de afeição que te mantém vivo. Honrarei o tio Ben por ele, eu vou vencer. Enfrento bandidos, pessoas boas corrompidas. Pela missão, pela ciência, pela vingança que atiça. Teia azul me guiando nessa guerra, chegar pra ver. O cabeça de teia chegou, peguei você. Pessoas que foram tomadas como um simbionte, praga de outro mundo. Torna um monstro quem consome. A procura de vacina se torna um lagarto. Insanidade que domina como doente macabro. Serei o que o mundo precisa, mesmo que custe minha vida. Superei minhas dores, mas elas deixaram muitas feridas. Não importa o quanto eu sempre me esforçar, não consigo evitar, quem eu amo pagará. Superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade. Formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. Vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man, protegendo os fracos e indefesos, deixando um legado com teias e nervos, encorajando desamparados que sempre tiveram medo. Vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man, superando limites, dificuldades, fazendo o que é certo por toda a cidade. Formando a luz da esperança, porque sei que nunca é tarde. Vigilante que condena morrerá fazendo bem. Spider-Man.